sócio que é a parte externa da estação Campo Belo. Aqui vocês estão vendo que ela é embaixo do viaduto, né? Tem duas saídas, uma ali e outra ali. E esse viaduto aqui ele foi entregue antes, né, da estação tá pronta, né? A gente passou aqui faz um tempinho, não lembro se foi em setembro, por aí. E tava tudo em obras aqui, não tinha esse viaduto, ali o monotrilho que eu vou mostrar em outro vídeo com mais detalhes. E aqui vocês viram que ficou bem bonito o viaduto aqui, a gente vai dar uma olhada na outra parte ali, onde a gente começou a gravar naquele dia das obras, né? E vamos lá então, vamos gravar aquela outra parte ali que é a subida do viaduto. Vocês estão vendo que o paisagismo aqui parece bem legal, porque essas árvores aqui vão crescer e vai ocupar essa parte aqui, vai ficar bem bonito. Então vamos lá ver como que está a entrada do viaduto.